A partir de agora, a TV Vigia Web traz para você Categoria em Luta. Um programa com muita informação, trazendo para você entrevista, bate-papo e aquele alô especial. Fique ligado e participe. Aquiraz, a nossa primeira capital, guarda uma importante herança histórica e religiosa. Num conjunto de lindos lugares está a Praia do Presídio, que recebeu este nome porque serviu de prisão para os invasores holandeses há mais de 200 anos. A praia é sossegada durante o ano inteiro, só fica movimentada durante o carnaval. O presídio tem uma espaçosa faixa de areia clara, tem mar azul, coqueiros enfeitam a bela paisagem que tem estrutura com restaurantes, bares. É um lugar agradável para descansar, comer petiscos, fazer caminhadas. Esta é a Praia do Presídio em Aquiraz. É o Ceará visto de cima. Boa noite a vocês aí que nos acompanham pela rede social, né? Boa noite. Fica muito feliz aí, ficamos muito felizes com seu apoio, sua atenção. E voltando aqui mais uma vez, são exatamente, agora aí cai, são exatamente quase meia-noite, são 23 horas e 34 minutos, né? Nesse dia 13 de setembro. E desde já, trazemos aqui uma pauta interessante. Esse programa é o programa da semana, que vai rolar hoje e amanhã. A pauta dos vigias, horas extras. Vamos falar sobre hora extra nesse programa de hoje. Acabei de receber esse material, importantíssimo, trazer essa informação para vocês. Também, secretaria, a Associação dos Vigias, o Sindicato CCPOMA, está defendendo também aí a criação da Secretaria Municipal da Segurança Pública de Aquiraz. Interessante, né? Também aí o plano PCC dos servidores da Segurança Pública Municipal, onde abrange ali a Guarda Municipal, os agentes de trânsito, os vigias ou os guardas patrimonial. Da TV Vigia entra no ar exatamente nesse horário, hoje, às 23 horas e 35 minutos, trazendo as informações mais quentinhas para você. Nesse primeiro bloco de conversa que temos com vocês, que teremos com vocês, é a seguinte: o sindicato CCPOMA, né, se sentindo ofendido pelos servidores, ou seja, sentiu na pele o que os servidores vêm sentindo recentemente, os maus tratos, vamos dizer assim, a ignorância, né, de algumas interpretações aí. Categorias que têm direito a receber hora extra, são as categorias plantonistas, não vêm recebendo. Como exemplo aqui, temos motoristas das ambulâncias, né? O motorista das ambulâncias deixaram de receber essas horas extras, um acordo feito com a gestão, desde a gestão passada, e esse período agora foi cortado, agora no mês de julho para cá, as horas extras desses companheiros. Então, é assim, a falta de compromisso. Né? Você não pode estar trabalhando horas a mais de graça para o município. E outra coisa, foi criada uma lei municipal, no município de Aquiraz, e o que aconteceu aí? Essa lei só contemplou os motoristas, né? Só contemplou os motoristas da saúde.
Veja assim, uma disparidade. É, se a lei vem para os motoristas, que contemplasse todos os motoristas, na minha concepção, de ver essa questão do projeto de lei. Agora, contemplar um motorista X e não outro do motorista, realmente tem que se reorganizar mesmo, tem alguma coisa errada aí. Eu tenho certeza que houve um equívoco aí na elaboração. O prefeito entende que todos os motoristas estão contemplados, mas há uma contradição que a lei não foi bem específica apenas para um tipo de motorista do transporte escolar. Então é preciso averiguar isso aí. O sindicato já deu entrada no processo, certo? O processo já está em mãos aqui. O processo já está em mãos aqui, o processo. Aí no fórum do município de Aquiraz, e o processo vai intimar a prefeitura para se explicar sobre essa situação. E no mesmo instante, a direção do CICEPUM, o que é que faz? Cobra também a regularização das horas extras de todos os servidores plantonistas. Excelente sugestão da Elisângela Osaneide. Tem junto aí o Ari, tem junto aí o Edjan, Hélio Brito, que é a turma dos guarda e agente de trânsito, o Ari, o motorista, eu, o Carlinhos, representando os vigias, né? Então, todos aqueles servidores que estão dentro desse projeto de plantonistas têm direito de ser beneficiado com esse projeto de lei. Os vigias, até hoje, nunca receberam, desde 2009, como diz o documento, uma hora extra. Mas agora vai ser regularizado, tenho certeza disso, porque a participação do Ministério Público, o Ministério Público é um sistema seríssimo, né? E vai conversar com a Prefeitura e tenho certeza que vai ter um avanço. É importante que esse avanço aconteça e seja assinado um termo de conduta para que as partes cumpram e obedeçam. Eu sou obrigado a trabalhar hora extra? Não. Tá certo? Mas com as horas extras sendo efetivadas em lei, aí sim eu vou ter que trabalhar as horas extras. Certo? E é importante porque melhora mais um pouquinho, né, a gratificação desses companheiros que estão sempre ali